Volta aí, Rick. O Pedrinho tá de volta aí, Rick Bad. O Pedrinho tá de volta aí, Rick Bad. Fala, galera, beleza? Dr. Du aqui. E hoje eu tô com um vídeo de Tank Online, beleza? Semana passada não teve, porque eu, quando fui gravar, não carregava nada. Só bosta. Beleza? E eu, hoje eu tô no mapa TDM, no modo TDM. Por que que tá escuro assim? Ah, não queria que fosse escuro assim, mas beleza. 19 FPS, velho. Cê é louco, tio? Eu tô num team... Não, não é TDM. É... Isso aqui é todos contra todos. Beleza? Então eu não tô com a metralhadora. E nem com o mamuto que eu tava no último vídeo. Se você não viu o último vídeo, vai lá ver. Beleza? E... eu peguei o canhão de fogo aqui. Caralho, que dano desse cara. Porque ele é melhor pra jogar, tipo... contra outros, assim. Contra todo mundo. Aqueles outros tanques lá, aquela de metralhadora é mais... é melhor pra, tipo, ficar atrás, não atacar todo mundo, tipo. E eu tô pensando em tirar, em, tipo, o Tank Online não ser mais uma série que vai ter toda semana. Tô pensando em fazer LOL toda semana. Porque Tank Online é um... pô, ele, não tem muita gente que faz vídeo dele, só que também não tem muita gente que procura vídeo de Tank Online, beleza? Então, eu vou fazer mais como eram as outras séries, por exemplo, The Slither, que tinha... ei, travou tudo aqui nessa bosta. Que tem só às vezes, não é toda semana que tem, mas eu acho que teve duas semanas seguidas. A outra semana e a antes da outra que teve vídeo de Slither, porque eu fui ver que vídeo que eu ia botar no canal e eu tava sem, daí eu tive que só tinha vídeo de Slither, daí eu tive que fazer esses. Vou jogar mais um pouco aí nessa partida aqui. O que é esses bônus que eu tenho aqui? Nem sei. O que, que eu tô clicando aqui? Bom, galera, se for alguma coisa boa eu volto, se não quando... eita, prego. Ah, não quero comprar nada. Não era nada de bom. E vou morrer. Ah, seu vagabundo. Então eu tô pensando em todas as quintas agora ter vídeo de LOL, daquela série nova. Se conseguirmos bater a meta de 10 likes. Ou só um vídeo de LOL normal. Beleza. Ah, não consigo matar esse cara. Chupa. Verminoide. Fudeu. Morri. Eu tô com uma gripe, por isso que eu tô falando assim e fazendo esses negócios. É uma gripe que veio do nada, assim, eu não tava com nada hoje de tarde. Ah, esses caras são muito chatos, velho. Esse negócio aí, esse freezer aí. Esse canhão de gelo é muito uma bosta jogar contra. Vamos ver quem ganha. Ah, seu puto, eu tava tirando x1 aqui com o cara, meu. Tu vem atrapalhar, seu bosta. Vamos achar alguém aqui. Morri. Não. Ele tava com pouca vida.
Morri. Agora eu morri. 70 e. Nem vou ler 70. O nick desse cara é foda. Vou matar. Como ele conseguiu matar? O gelo ficou atirando nele muito tempo. Vamos na treta aqui. No meio da treta. Matei. Ah, não! Terminou o gás. Voltei, eu tive que dar um corte, beleza? E eu acabei morrendo, porque eu tava parado. Esses covardes que matam gente pra. Isso aí não pode. Ai, sai, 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 sai. Olha, ele acerta só um das bolas do tiro. Não tem como não pensar besteira quando alguém fala isso. Tô só pegando os restos dos caras. Eita. O cara tá com 13 kills, velho. Nunca vou conseguir chegar nesse cara. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que agora esse vídeo de Tank Online deve estar saindo na segunda. Ou vai sair na quinta, mas. Ou vocês vão estar vendo na quinta, mas aí vai ser o último que vai sair na quinta. Beleza? Ah, Orochimaru. Double kill. Ah, agora tô jogando bem. Só porque eu dei o double kill. Triple kill. Matei também. Quadro kill. Neutralizado. Ai. Que gripe do desgraçada. Ah, não, tinha uma mina ali. Ah. Essa mina não é dos cabelos da hora. Ela me matou. Vagabunda. Mata, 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 mata. Ah, agora eu vou dar. Vou matar todo mundo. 9 kills, eu vou. Sei lá. Meu Deus, nasci no meio de todo mundo. Matei um. Ai, bori. Bom, galera, esse foi o vídeo de Tank Online, beleza? Joguei aqui no modo. Não sei o nome do modo. Mas é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like, comentem, compartilhem e se inscrevam no canal, que isso vai ajudar muito, beleza? E falou!